Escola Transparente. Precisamos! Ativador de slime! Agora pode ser qualquer creme! O próximo passo é mexer com as mãos! Ok. Ok. Papai! Papai! Uau! Agora é sua vez de fazer slime! Tchau, tchau! Tchau! Pare! Parado agora! As crianças nunca devem brincar fora de casa sem a presença de um adulto. Sempre deve ter alguém mais velho para defender das pessoas mais intencionadas.